E aí, pessoal, o instrutor Ulisses Costa aqui. Hoje eu quero falar sobre um assunto interessante que as pessoas sempre me perguntam, é se vale a pena fazer a faculdade de gestão, que é o tecnólogo em gestão de segurança privada, tá ok? Se você não me conhece, entrou no canal agora, o meu nome é Ulisses Costa, eu sou instrutor de segurança privada credenciado na Polícia Federal, eu também sou reservista do Exército Brasileiro, onde eu servi 4 anos e alguns meses. Atuo na segurança privada desde 2013, na verdade desde 2012, quando eu saí do Exército Brasileiro, e desde então eu atuei já como vigilante, vigilante líder, rondante, inspetor, supervisor. Hoje eu sou coordenador de treinamento da empresa qual eu atuo e também ainda atuo na área de supervisão, coordenação de equipes, toda essa a parte de fiscalização mesmo, de inspetoria, e também ajudo a coordenar todos os treinamentos de todas as equipes, tanto do operacional quanto da inspetoria, quanto da segurança de rua mesmo, patrimônio, nossa atividade fim da segurança privada. Além de dar aulas em escolas de formação de vigilante, tá ok? Sempre me vem as perguntas que se vale a pena fazer, até na minha última live, foi muito boa a última live, a gente falando sobre o decreto de armas. Se você ainda não assistiu, assista. Me perguntaram se valia a pena fazer a gestão em tecnólogo de gestão em segurança privada. Primeiro, cabe ressaltar que eu ainda não sou formado em gestão de segurança privada, já era uma meta traçada, um plano que eu tinha. Eu já me matriculei, já iniciei o curso de gestão em segurança privada, tá ok? Estou cursando pela Uninter, à distância. A maioria dos cursos que tem em gestão tecnológica e segurança privada é à distância, porque a procura para montar turmas presenciais, eu creio que na maior parte dos estados do Brasil são poucas. Aqui no, na Baixada Santista, a faculdade que faz esse, que tem esse curso de graduação é o NIP, se eu não me engano, mas a maioria das pessoas acabam fazendo à distância ou semi-presencial, fazendo as provas no polo e por aí vai. O que que acontece? Essa pergunta, não só para o tecnólogo de gestão de segurança privada, mas como para qualquer questão da vida, ela é uma pergunta muito subjetiva. E ela é uma pergunta que você mesmo tem a resposta, e não eu posso te dar a resposta. Por quê? Você tem que traçar quais são os seus objetivos. Não adianta eu falar para você que vale a pena, sendo que eu não sei os seus objetivos. Porque eu tenho algumas metas, alguns desejos e alguns anseios que eu quero alcançar. Como, por exemplo, eu busco mais credenciamentos na área de segurança privada na Polícia Federal. Então tá aqui. Credenciamentos. Vou colocar CRED aqui. Eu quero mais credenciamentos. Outro, eu pleiteio no futuro coordenar e ter para mim um centro de formação de segurança. Então, escola, vou colocar aqui escola, tá? Para vocês lembrarem de escola de vigilantes. Então, eu quero trabalhar coordenando, tá ok? Uma turma de instrutores e, posteriormente, um dia ter a minha própria. Também pretendo um dia gerir, tá ok? Ou coordenar uma empresa de segurança e ter a minha própria. Então, vou colocar aqui, empresa. Então, vocês podem ver que no meu, nos meus objetivos, quais eu tracei, estão. Eu pretendo me credenciar em praticamente todas as matérias, tá ok? Que são lecionadas nas escolas de formação de vigilante. Eu pretendo coordenar e um dia ter uma empresa, uma escola de formação, um centro de formação. Né? Eu tenho um projeto um pouco mais amplo, eu tenho vontade de ter um centro de formação integrado com várias coisas, mas não vou entrar agora no mérito, e coordenar ou gerenciar uma empresa de segurança privada, e um dia, quem sabe também, aqui eu ainda fico meio reticente. Eu tenho vontade de ser gestor e até coordenar uma empresa, mas ainda não tenho muito definido se eu quero ter uma empresa de segurança privada para mim, apesar de que uma escola de formação de vigilante é uma empresa especializada, é uma empresa de segurança privada já. Então vocês podem observar que no escopo dos meus objetivos, instrutor Ulisses, né, a faculdade, o tecnólogo de gestão em segurança privada, se enquadra e vai me impulsionar para que eu alcance minhas metas. Por quê? Nem a empresa qual eu trabalho hoje, nem qualquer outra empresa, vai me colocar para ser gestor ou coordenador, seja regional, seja operacional, de uma empresa de segurança privada, caso eu não tenha as capacidades técnicas, que seria, no mínimo, a formação em tecnólogo de gestão em segurança privada, que são 2 anos. Tá ok?
para gerir uma escola de formação ou coordenar uma escola de formação também é de suma importância, porque existe na grade das formações, inclusive na verdade existe na grade no MBA em gestão e segurança privada, não é nem no pós, nem na pós-graduação, a parte de marketing e coordenação da escola de formação. Então, eu já tenho a meta traçada que eu quero fazer a formação, a pós e o MBA. Tudo em gestão e segurança privada, para que eu consiga abranger e me especializar em todas as áreas, sejam nas áreas comercial, administrativa, operacional, de inteligência, de estratégia, todas as áreas envolvidas na área da segurança privada. Então estão a faculdade tecnólogo de gestão de segurança privada vai ser um passo para que eu alcance as minhas metas e objetivos. Então para mim sim, vale a pena. Agora você tem que ver quais são os seus objetivos. Ah, Ulisses, eu gosto do trabalho operacional, quero ser no máximo supervisor, estar na rua com o pessoal, ou ser encarregado, ou trabalhar como encarregado numa empresa orgânica para cuidar dos contratos. Talvez você não precise fazer, não vai valer a pena para você. Ulisses, eu não gosto de estudar, de ler, de tomar decisões administrativas, burocráticas, ou o que eu tenho aqui. Eu gosto apenas de estar no operacional, montando escala, coordenando as equipes. Talvez não te seja útil. Então você tem que ver quais são os seus objetivos. Mediante os objetivos que você tem traçado, você vai pôr na balança se vale a pena ou não. Beleza? Eu espero que eu tenha ajudado você a tirar sua dúvida, porque muita gente vê o canal, eu falando sobre instrução, que eu sou instrutor, outros querem fazer a faculdade porque querem ser instrutor, querem um credenciamento. Se você quer atuar na instrução de segurança privada, é uma via boa, porque você vai conseguir se credenciar em algumas matérias também dos cursos de formação de vigilante. Então, espero que eu tenha tirado a dúvida de vocês. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal. Se gostou e achou bom, dê o like, dê o joinha. Compartilhe esse vídeo nas redes sociais, WhatsApp, Facebook, Telegram, Instagram, nos grupos qual você faz parte, tanto do Face quanto do WhatsApp. Ajude a crescer esse trabalho de informação para os nossos irmãos da segurança privada. E contem comigo sempre. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Fui!